great letter by a Southern pro-slavery philosopher about 1830s. It was written to an abolitionist, capitalist, northern philosopher, a capitalist, abolitionist philosopher. And the pro-slavery owner said, look, we would be very happy to give up all our slaves if we have the same conditions you have up there, because slave ownership is only the optimal economic choice under very specific land ownership conditions. If you have not very many people on a lot of land, the only way you can get them to work for you is at the point of a gun, because access to land means self-sufficiency. If, on the other hand, you have a lot of people and you've got land title all tied up, they have no choice but to work for you for whatever pittance. So he said, frankly, I'd rather have it like you do, because you don't have to pay for them when they get sick. You don't have to pay for their food when they're infants. You don't have to pay for them in the old age. So frankly, you can offer them whatever pittance you want, and if they don't take it, you'll hire somebody else. It made a lot of sense to me. Land, access to land is everything. We're consuming the planet and poisoning the soil and the air and the water that we all need to live. We're driving a high-speed train to the end of life. And we're taking the rest of the planet, trillions upon trillions of living souls, along with us. And all of this is wrapped tightly inside a culture of denials and lies and absurdities so complex and so powerful that we can barely see through the smog. The monsters are screeching at the village's edge, so huge and so horrible that we cannot bear to look at them. And we, bound in a cultural straitjacket of our own making, slumber on as they draw near. Working jobs we hate, consuming products that do not fulfill, distracting ourselves as best we can with television, drugs, food, sex, and entertainments, hoping our leaders will find some answers, awakening, finally, in the still hours of early morning, to the shapeless realization that they will not. What a nightmare. But what's a city? I've defined a city as a collection of people living in numbers large enough to require the importation of resources. And what that means is that the Talua, on whose land we are now, were not civilized because they didn't require the importation of resources. They didn't live in cities. They lived in camps, villages, and so on. And remember, the Talua lived here for 12,500 years at least. A couple of things happen as soon as you require the importation of resources. One is that your way of living can never be sustainable. Because if you require the importation of resources, what that means is you've denuded the landscape of that particular resource. And as your city grows, you will denude an ever larger area. Because by definition, you're requiring the importation, which means it's not there. And once again, that means that that means that functionally, your way of life can never be sustainable. We can talk all we want, but it won't last. New York won't last, because New York City won't last because it requires the importation of resources. The other thing it means is that your way of life must be based on violence, because if you require the importation of resources, what that means is that trade will never be sufficiently reliable, because if you require the importation of resources and you need a particular resource that you are going to try to trade the next village over for, but they won't give it to you, you'll take it because you require it. It's not some resource you want. It's not, you know, trading shells for buffalo robes. Instead, you require it, which means we could all become just the most enlightened beings in the entire planet, and it wouldn't matter. The U.S. military would still have to be huge, because otherwise, how are we ever going to get our access to our oil that's under somebody else's land? And so that's on a functional level. That's why it's not redeemable on a functional level, which I think for current
purposes is really, and we can talk psychologically and socially about why it is too, but I think for the current purposes, that's actually the most important reason. Is because psychologically and socially are really important, but once again, it doesn't matter. You could have this huge transformation of the heart, and if you still require the importation of resources, what are you going to do about it? Existem dois tipos de pessoas, as que fazem e as que ficam assistindo. As que fazem, acontecem. E as que ficam assistindo, nunca puderam fazer muito além de aplaudir. Mas existe um lugar onde ninguém é só plateia. Onde todos podem ser protagonistas. Um lugar sem barreiras, entre querer e fazer. Um lugar onde você está no centro das possibilidades. Se você não veio ao mundo só para ficar assistindo, assuma o poder. O poder fazer. E aqui não é a independência do braço que ocorre a nível de um indivíduo, mas ao nível de uma comunidade. Isto pode ser Lisboa, pode ser Wilder, pode ser Amadora, pode ser o que quiserem. O que é que nós integramos aqui? Começámos a despejar sobre uma determinada região cidadina ideias para tornar esta região cidadina, que geralmente não tem alimentos, e portanto, obviamente, aqui vêm pessoas muito ansiosas no sentido de saber se não forem alimentados de fora, acabam por padecer de qualquer tipo de fome. E, portanto, começámos a juntar aqui várias ideias. A primeira, e muito relacionada com esta educação e alimentação, era integrar neste ecossistema escolas em que as pessoas tivessem um currículo de agricultura e que todos os dias os alunos saíssem para cultivar jardins públicos. Portanto, aqui está um jardim público, uma estátua, com um pátio, com patinhos, etc. E mesmo também quintas pedagógicas. Portanto, haveria quintas pedagógicas, haveria uma utilização dos jardins públicos através destas escolas, mas não seriam apenas as escolas que iriam fornecer o trabalho a estas regiões. Também falámos da integração, por exemplo, com centros de emprego, em uma envolvência da Câmara, logo no início ou não, para cadastrar todo um conjunto de territórios que pudesse ser possível utilizar para criar um ecossistema sustentável aqui. Temos aqui também integrada a vertente social dentro destes espaços, com algumas mesas onde pudessem ser transmitidos conhecimentos através inter e intra-gerações, para não me esquecer de alguma coisa. As escolas, obviamente, seriam fundamentais na educação e sensibilização, que são os pontos que estão aqui, a mesma coisa os centros de emprego, a mesma coisa ao nível das próprias câmaras. E o importante aqui era criar um motor para envolver cada uma destas entidades e, no fundo, começar a dar origem a estes vários projetos. Uma das áreas fundamentais era, obviamente, desde o momento 1, integrarmos toda a noção de energia num sentido lacto-sensu, ou seja, toda a energia para alimentar este ecossistema, desde a alimentação, às águas, ao reaproveitamento de tudo aquilo que está a ser gerado de modo a circular, e, portanto, desde aí, do início, era entender isto tudo como uma entidade viva. O que é que estava-se a pensar em termos de projeto? O projeto pode ser lançado na segunda-feira, na próxima semana. Basicamente, o que nós temos que juntar são as competências para começar a desenhar exatamente dentro de uma determinada região o que é que pode ser feito e, basicamente, não entender qualquer uma destas entidades como sermos dependentes de qualquer uma destas entidades. Quando uma destas entidades será parceira ou não, se quiser. Se chegarmos à Câmara e vimos a porta fechada, vamos bater a outro sítio até encontrarmos as condições para lançar o projeto. Que competências é que são essas? Competências agrícolas, saber quanto é que podemos produzir e qual é a qualidade que podemos produzir em cada hectare. Também estão aqui, por exemplo, um prédio em que há várias produções, que agora ouvi falar no spin farming, portanto, produções no telhado, produções ao nível de cada uma das varandas, etc. Portanto, há um aproveitamento na ótica da autossustentabilidade de toda a realidade deste ecossistema. Portanto, primeiro ponto, criar as competências, desenhar o projeto e depois começar a falar com todas as entidades que tenham sido envolvidas aqui, desde a parte educativa, e gostei muito de ouvir dizer que nós não precisamos ir ao Ministério da Educação, podemos logo estabelecer ao nível da escola. Nós temos um sobrinho, por exemplo, que está a aprender mecânica, porque não há de aprender agricultura, e depois há uma coisa muito engraçada, hoje em dia fala-se muito de fomes e que só têm alimentação nas escolas, estas crianças podem produzir os alimentos que vão comer amanhã, e portanto pode-se criar aqui e até podem levar alimentos para casa. E podemos estar a lançar aquilo que o padre António Vieira falava de uma comunidade gratuita. Pelo menos, se as pessoas não quiserem Ferraris, o básico e sustentável acaba por ser assegurado pela comunidade. Eu espero ter transmitido rapidamente a ideia.